Felipe Leal. João Pedro, à frente da área, rolou pro meio, olha a chance do Fluminense! Passar, olha, chega a equipe do Vasco da Gama! Quase pinta o primeiro. Bonito, Gustavo Mantuan, rolou, veio o chute, a bola interceptada. Não tem atacado mais. Olha que bom passe pro Roger, escorada pro Thales, travado na hora H. Mas chegou muito bem o Davi, hein? Se não é o Davi, meu amigo, o Thales estava ali pronto para fazer o gol. Isso, Klaus. Olha o cruzamento na área. Mas vem o corte aqui do tricolor. A bola volta, segunda tentativa de perna esquerda. Tira por ali o Davi. Vai subir o Davi. De cabeça, a bola sobra com o Luan. A bola corre em cima da linha. O Vinícius botou lá na frente, hein? Foi muito bem. Assim como também foi muito bem o zagueiro Davi. Germano bota na frente. Este é o Figueiredo, centroavante da equipe do Vasco. E a bola jogada para fora pelo camisa 13, o Davi. E a bola... Olha que grande jogada do Vinícius. É bom de bola o Vinícius. Pega bem o Davi. Lucão bota para frente. Davi escora bem de cabeça. Davi ganha pelo alto. Apresenta de novo. Bola mais atrás do Fogo. E o Davi é quem teve que afastar com o chute. Perigoso, perigoso ataque. Faz o cruzamento para a área, sobe de cabeça bem e faz o corte o Davi. Tá, a bola pela esquerda, mais próximo dele. Preferiu o lançamento para o Figueiredo. Chega bem, Davi para cortar. Também é bom de bola. Davi tira. Luiz Henrique. Saiu o cruzamento. Olha o Guilherme. Se enrolou ali um pouquinho com a bola. Davi tira.